Fala família, você está no canal Santiago Miranda Oficial. Hoje eu trago para vocês um Aloysio, mostrando um pouco aí bairro Aloysio Conrado. E aí já começando na rua M aí. E iremos mostrar também um anexo, mais um anexo de loteamento aí dentro do bairro Aloysio Conrado, que é um bairro e um loteamento que poucas pessoas conhecem, né? Já ouvi falar, mas nunca foi, né? Então vou mostrar para vocês exatamente esse loteamento, o loteamento Xavier. E a gente vai passando pela rua E, tá começando a fazer um calçamento aí, tá em estrada de chão ainda, e a gente vai seguir em frente aí a rua E, e a gente vai entrar exatamente nesse bairro aí, esse novo loteamento, o loteamento Xavier, como falei para vocês no último vídeo, eu ia fazer exatamente mostrar um pouco desse loteamento aí para as pessoas que não conhecem, dentro do bairro Aloysio Conrado, entre o bairro Aloysio Conrado e o bairro Constância, né? Aí a gente mostra na rua das Bromélias, já dentro do loteamento Xavier. E para vocês que esse loteamento é um loteamento novo e também está em expansão também, ainda tem muitos lotes ainda vago ainda, mas o loteamento está ficando bastante legal aí, muitas casas novas, né? Casas até elegantes aí, mostrando aí na nossa cidade. Parabéns aí ao loteamento, a toda a população aí do loteamento Xavier. Tô mostrando aí a rua das Acácias, né? Interessante, né? Que o nome das ruas são nomes de planta, né? O das Bromélias, agora a rua das Acácias. E é bastante legal, né? São um caso bastante aconchegante, a gente percebe isso, né, no vídeo. E é, como eu falei para vocês, sempre irei mostrar um pouco aí da cidade de Piauí, o pessoal que tá fora, né, não sabe das mudanças, né, que existe na cidade. E o canal Santiago Miranda exatamente para isso, para mostrar um pouco, né, da cidade de Piauí, também de outras cidades, outros locais, outras cidades também próximas também. Então fiquem ligados aí, não esqueça, gente, de deixar logo o seu like aí, lá, coloca aquele legalzinho lá, faça logo o seu comentário, o que você está achando do vídeo também, se é novidade para você, se você já conhece, deixe seu comentário aí, que é importante para o canal, a gente cada vez mais se motivar e incentivar a fazer mais vídeos para vocês. Não esqueça também de compartilhar aí com os amigos, né? Bom, cada um pelo menos compartilhar para um amigo já ajuda bastante, né? Que outra pessoa vai ver e já dá engajamento ao canal, tá certo? E aí já mostrando aí a rua Chico Xavier. Exatamente esse loteamento foi feito aí numa parte que é bastante cascalho, né? Nessa área de Piauí, que tem bastante cascalho, né? E aí mostrando a rua Sucena também, que é uma rua que tá uma rua nova, que ainda está em expansão ainda, está surgindo novas residências aí. E mostrando aí também na câmera 4K, né, câmera pequena aí. Voltamos aí para a rua das Bromélias e vamos seguindo aí em frente, né, para mostrar para vocês também esse loteamento. Eu assim achei muito interessante esse loteamento Xavier, é bastante legal mesmo, gostei bastante. Seria um dos locais que eu com certeza moraria, né, um loteamento novo aí na cidade e muitas construções aí já. E aí mostrando a rua das Angélicas, né, também flores, né, também. Quero mandar um grande abraço pro pessoal aí do loteamento Xavier, também o bairro aí Aloysio Conrado, também um grande abraço a todos vocês do bairro Aloysio Conrado. O bairro Constância também, do lado do bairro Aloysio Conrado também. Grande abraço a todos vocês aí. E não esqueça, pessoal, de ver sempre o vídeo aí, no mínimo, de 4 minutos. Claro que eu faço o vídeo para que vocês possam ver o vídeo todo, né? E eu faço questão. O sol aí tava apanhando meio pesado, né? Mas tava na lida aí, mostrando o feriadão e eu trabalhando para mostrar para vocês. Rua das Palmeiras aí é uma rua também que também está em expansão, ainda não tem praticamente casa nessa rua aí. E
o loteamento aí aos poucos vai se desenvolvendo ainda aí aqui na cidade de Ipiaú, né? E a gente já mostrando, continuando a Rua das Palmeiras. E também quero mandar um grande abraço ao meu amigo Antônio Lima, Dona Maria Pereira e toda a sua família aí no bairro Aloysio Conrado, pessoas especiais. Esqueçam de dar uma passadinha lá na casa deles ontem, foi bom demais. Obrigado, Tony, Dona Maria, prazer. E continuando mostrando aí também as ruas aí do bairro, do loteamento Xavier, né? Muita gente não conhece, né? Muita gente vai ficar até surpreso, porque não conhece essa área de Piaú, que é uma área já depois do bairro Luiz Conrado, é um novo loteamento aí. Já está em expansão ainda, o pessoal já tem algumas ruas tão calçadas, né? E já precisa até de uma manutenção também, mas está ficando legal esse loteamento, né? E o pessoal e gosta de sossego, pelo que eu pensei, um lugar bastante sossegado também aí no bairro Aloysio Conrado, loteamento Xavier. Voltamos aí para a rua né? Também, como falei para vocês, está sendo já, vai ser pavimentado aí, né? E aí voltamos novamente para a rua M e a gente vai mostrar agora outra parte que é um pouco mais alta aí do bairro Aloysio Conrado. Essa parte baixa aí, né? E a gente vai mostrar exatamente outras partes aí do bairro Aloysio Conrado, que dá uma canseira boa, viu? De bicicleta aí para gravar isso aí, pessoal. É barril mesmo, certo? Mas pelo canal, por vocês, a gente faz tudo isso para vocês ficarem bastante informados aqui da cidade de Piaú. O pessoal de fora agradecendo, né, por estar mostrando essas as ruas, que muita gente não sabe nem como é que tá, né? E a gente já mostrando a rua aí no bairro Aloysio Conrado, né? Uma rua bastante comprida aí e tem uma ladeirinha boa aí de descida bike, tá um pouco cansado, mas aí a gente acaba mostrando para vocês, para que vocês fiquem bastante informados aí. E mandar um grande abraço mais uma vez o pessoal do bairro Aloysio Conrado, todo mundo aí que tá curtindo o canal. Quem tá chegando agora, seja bem-vindo ao canal, se inscreva no canal aí, pessoal, e deixe seu like, comenta, não esqueça de fazer seu comentário. Eu acho interessante quando alguém comenta assim, exatamente falando, mostrando o que é que você achou, se é novo, se já conhecia. Eu acho interessante, porque a gente faz questão de estar mostrando outras coisas para vocês. E a gente vê um pouco o desfoque aí do vídeo, exatamente porque o sol tava de frente, né? E dá aquela... fica um pouco embaçado o vídeo, exatamente porque o sol tá de frente, tá certo? E aí, continuando, né? A rua aí... E a gente já, esse é a parte, já uma parte alta aí do bairro, pessoal. Aqui não sai, uma parte alta, bastante alta mesmo. Já tá mostrando, e cada vez mais aí só subindo mesmo, né? E aí eu tive que descer mesmo. E a outra parte mais alta aí, cada vez mais só subindo aí, né? A rua C, né? A rua C também aí no bairro Aloysio Conrado. A gente percebe que tem muitas casas, já muitas residências nessa parte alta do bairro. Já está bastante habitável aí o bairro Aloysio Conrado, muitas residências, né? Muitas residências boas também, muitas casas que, graças a Deus, o pessoal está investindo bastante também nas suas residências. E está de parabéns o pessoal aí do bairro Aloysio Conrado, né? E a gente segue aí uma rua que eles estão patrolando aí, que possivelmente vai ser calçado. E é interessante, pessoal, que eu já passei muito nesse bairro aí, nessa parte aí. Antes, essa rua agora que eu mostro para vocês é uma rua que é muito difícil de acesso, por ser uma parte alta do bairro aí. E
E eu fiquei surpreso agora exatamente porque já está calçando aí, já uma parte, já está praticamente essa rua aí, que é muito difícil acesso, né? E como eu falei para vocês, é a rua do nosso amigo Antônio Lima. Grande abraço a vocês aí, da rua D, né? A rua D, essa rua que eu tive que descer da bicicleta, é uma ladeirinha boa mesmo. Isso aí, quando chovia, era muito ruim, ficava uma cratera nessas ruas aí. E graças a Deus chegou essa pavimentação aí para ajudar o pessoal aí da rua D, né? E o pessoal agradece. Eu tive que descer mesmo, é uma ladeira boa, tá certo? Então, meu grande abraço a todos vocês pelo carinho da audiência aí do canal. Fique sempre comigo aí, sempre me apoiando. Tá, que eu farei questão de estar mostrando outras novidades para vocês aí. E eu creio que esse mês ia ter muita novidade, quem sabe até de fora também, né? Vou ver como eu posso fazer aí algumas novidades até de fora aí para estar mostrando para vocês mais um pouco da cidade de Piauí e também da nossa região aqui, ou até mesmo de outro estado, se possível, tá certo? Grande abraço, meu grande abraço para você. Deus abençoe a cada um de vocês. Tchau. E continue com o vídeo, tá certo? Tchau.